Domingo é dia de pizza, né? Que tal você pedir uma pizza muito bacana da pizzeria italiana chamada Milano, que fica situada na subida do Morro da Lagoa? É, a pizza é uma delícia, tem uma massa super especial e eu tenho certeza que você vai adorar. Bom, agora a gente volta para Jurerê Internacional, porque Jurerê não abriga somente festas, bares, coisas que têm relação com o luxo. Não, pelo contrário. Jurerê Internacional também é lugar para você praticar esporte, fazer o bem. Foi isso que o Lúcio Ramos, com a sua equipe da Neo Promo, realizou esta semana em Jurerê, chamada Circuito Mundo Tênis. Está sendo uma grande alegria para a gente estar começando o projeto Mundo Tênis agora no Jurerê Sport Center. Esse selo que existe desde 2005 e realiza torneios para juvenis, torneios para profissionais, torneios amadores, agora tem uma sede em Florianópolis, que com 6 quadras de saibro e a novíssima quadra coberta, que foi o novo investimento do selo aqui em Florianópolis, dando possibilidade para a realização de grandes eventos nesse balneário luxuoso, com vários restaurantes, vários hotéis, pronto para brigar, receber vários turistas em todas as épocas do ano. E a gente começa com muito orgulho, agora em 2011, a realizar esses eventos que vocês vão estar vendo agora. Esse final de semana nós tivemos nosso primeiro torneio. O Jurerê Open vai sempre marcar de forma comemorativa a entrada do mundo tênis no cenário do tenístico esportivo catarinense. Então foram torneios de classes, de diversas categorias, da primeira classe, que são os profissionais, os professores de tênis, até os iniciantes. Foram diversos jogos que, independente da condição do tempo, com a estrutura aqui do Jurerê Sport Center, pôde atender muito bem todos os tenistas. E foi uma competição com muita alegria, participação das famílias, grandes jogos. É muita emoção para abrir de vez o nosso circuito. Uma coisa extremamente gratificante que nós pudemos realizar foi a primeira ação social. Que a gente fez para privilegiar crianças, que são o nosso futuro. Então nós atendemos 120 crianças da Associação dos Moradores do Saco Grande, que vieram aqui, tiveram aulas de tênis com professores voluntários, tiveram lanche, tiveram, através do laboratório da Univale, doutores da beleza, puderam brincar, desenhar, foram maquiadas. Foi assim um trabalho que a gente adorou fazer. Poder estar aqui presente com elas, poder estar interagindo, dedicar um dia, é muito pouco que se dedica e a satisfação que traz, eu não sei quem ganha mais, são as crianças que passam esse dia, são felizes, tem essa inclusão social através do esporte, ou somos nós, quem está fazendo a doação, acho que sai mais feliz, a gente vê pela cara todos os colaboradores e acho que é o começo com o pé direito dessa nova fase aqui do tênis Santa Catarina.
E agora começou o Circuito Mundo Tênis. A cada 25, 30 dias nós estaremos recebendo um torneio diferente, torneios amadores, torneios profissionais, clínicas de tênis e viagens para torneios internacionais também, através de uma central de turismo, para levar as pessoas para ver o que está acontecendo de melhor no mundo do tênis. Tá? Para você fazer parte disso, estar com a gente, seja jogando, seja assistindo, mas está incluído nesse nosso projeto, basta acessar o site www.mundotenis.com.br. A gente vai ficando por aqui, domingo, quem sabe tomar uma Bacardi e curtir uma baladinha no Taj. Todos os domingos no Taj em Balneário Camboriú acontece uma festa incrível. Uma excelente semana, a gente se encontra domingo que vem. Tchau! Vox Volkswagen é na Vox e Viva Bertolini, sua casa, sua vida. Apresentaram Bom Vivan Ano 8, um oferecimento Solo Sede. Design no ponto certo. Supermercados Imperatriz, até o preço é melhor. Premier Houses. Autosagitos.com.br. Jurerê Internacional. Bacardi. Plano Unimed Empresa. Toda empresa precisa. A sua pode. Tem dia ensolarado e dia de trabalhar. Tem dia tarefado e dia pra descansar. Só na Vox todo dia é um bom dia pra comprar. Tem ofertas e vantagens pra você economizar. Na Vox todo dia tem sonho realizado. Dia de comprar na Vox é negócio fechado. Tchup-tchururu. Dia D. Tchup-tchururu. Dia D. Dia D. Dia de comprar na Vox. Venha conferir e economizar. De noite e de dia, mais economia. Imperatriz, a vida com sabor e alegria. Super Imperatriz, tudo de gostoso e com variedade. Gostinho de felicidade. Yeah! Super Imperatriz, o Imperatriz é tudo de bom. Imperatriz, até o preço é melhor. Lughe affascinante. Sacaro. Simplesmente exclusivo. Se você já tem motivos de sobra para passar na Eviva Bertolini, agora você tem que correr e aproveitar essa oportunidade imperdível. Todo showroom com 50% de desconto. Isso mesmo. Oportunidade assim não é todo dia. Venha na Eviva, que fica na SC 401 Business Decor, e não se arrependa depois. Eviva Bertolini. 50% de desconto no showroom. Corra! Pastelaria Shanky, bom dia! Bom dia! Poderia falar com o proprietário? Proprietário? Um minuto, vou passar a ligação. Shanky falando! Oi, é sobre um plano de saúde. Plano de saúde? Então, com o setor de recurso humano, né?
Por menor que seja a sua empresa, ela pode ter Unimed. Acesse eupossoterunimed.com.br e concorra a prêmios. Unimed, a sua empresa pode ter. Shanky falando.